O Mestre do Terreiro. Não sei nem se eu queria ser diretor de cinema. E eu, maluco, fui fazer cinema, né? Uma múmia no Brasil. Isto é cinema. Eu tenho 75 mil negativos. Já como fotógrafo, eu já tinha cumprido a minha missão. Drácula aportou no Rio de Janeiro. Se uma vampira já é boa, 7 então é demais. E tive o privilégio de ser parceiro dos maiores artistas de vanguarda no meu tempo, dos anos 70. Eu sou filho do Zé do Caixão com Hélio de Sica. O filme, para quem gosta de cinema, e para quem ainda perde tempo com o cinema.